amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita Eurípides Barçanufo, Recanto da Prece e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. Vamos ao nosso momento de reflexão? Jesus no Lar, capítulo 24, Os Sinais da Renovação. Ante a assembleia familiar, o mestre tomou a palavra e falou persuasivo. E quando o reino divino estiver à portas dos homens, a alma do mundo estará renovada. O mais poderoso não será o mais desapiedado, e sim o que mais ame. O vencedor não será aquele que guerrear o inimigo exterior até a morte em rios de sangue, mas o que combater a iniquidade e a ignorância. Dentro de si mesmo, até a extinção do mal nos círculos da própria natureza. O mais eloquente não será o dono do mais belo discurso, mas sim o que aliar as palavras santificantes aos próprios atos, elevando o padrão da vida no lugar onde estiver. O mais nobre não será o detentor do maior número de títulos que lhe confere a transitória dominação em propriedades efêmeras da terra, mas aquele que acumular mais intensamente os créditos do amor e da gratidão nos corações das mães e das crianças, dos velhos e dos enfermos, dos homens leais e honestos, operosos e dignos, humildes e generosos. O mais respeitável não será o dispensor de ouro e poder armado, e sim o de melhor coração. O mais santo não será o que se isola em altares do supremo orgulho espiritual, evitando o contato dos que padecem, por temor de degradação e de imundice, mas sim aquele que descer da própria grandeza, estendendo as mãos fraternas aos miseráveis e sofredores, elevando-lhes a alma dilacerada aos planos da alegria e do entendimento. O mais puro não será o que foge ao intercâmbio com maus e criminosos confessos, mas aquele que se mergulha no lodo para salvar os irmãos decaídos sem contaminar-se. O mais sábio não será o possuidor dos mais livros e teorias, mas justamente aquele que, embora saiba pouco, procura acender uma luz nas sombras que ainda envolve o irmão mais próximo. O amigo divino pousou os olhos lúcidos na noite clara que resplandecia lá fora, em pleno coração da natureza, e fez longo intervalo e acentuou. Nessa época sublime, os homens não se ausentarão do lar em combate aos próprios irmãos, por exigências de conquistas ou pelo ódio de raça, em tempestades de lágrimas e sangue. Porquanto estarão guerreando as trevas da ignorância, as chagas da enfermidade, as angústias da fome e as torturas morais de todos os matizes. Quando o arado substituir o carro suntuoso dos triunfadores nas exibições públicas de grandeza coletiva, quando o livro edificante absorver o lugar da espada no espírito do povo, quando a bondade e a sabedoria presidirem as competições das criaturas para que os bons sejam venerados, quando o sacrifício pessoal em proveito de todos constituir a honra legítima da individualidade, a fim de que a paz e o amor não se percam dentro da vida, então uma nova humanidade estará no berço luminoso do divino reino. Nesse ponto, a palavra doce e soberana fez branda pausa, e lá fora, na tepidez da noite suave, as estrelas fulgentes a cintilarem no alto pareciam saudar essa era distante. Que grande lição, não é, amigos? Não precisamos mergulhar em vários e vários livros para termos decorado na ponta da língua todas as respostas a todas as perguntas que nos fazem.
Vamos trabalhar no bem, como Jesus nos ensina, com simplicidade. É lógico que Deus nos diz, espíritas, amai-vos e instruí-vos. Sim, temos que caminhar nisso, para conhecermos os verdadeiros ensinamentos do nosso Mestre Jesus, as suas leis de amor, que está dentro de nós, mas temos que colocá-la para fora, na prática do bem, da caridade, do amor ao próximo. Não é, amigos? A simplicidade dos ensinos de Jesus, quando ele fazia esse evangelho no lar, na casa de Simão Pedro, aqueles pescadores humildes e ignorantes no conhecer dessas leis de amor, caminharam, distribuíram por todo o planeta, onde estiveram, as leis de amor do Cristo, com simplicidade. Vamos agir assim? Reflitam sobre isso. Muita paz.